vendo uma luta, faz muitos anos isso aí, com outros professores, igual o Buíca, vem com nós aí muito tempo, professor Luciano, próprio professor Wesley, sempre está nessa luta com nós aí, e agora o professor Itro, né, que está com esse time hoje aí, e tivemos a satisfação de ser vice-campeão do maior campeonato de base do estado de Mato Grosso, que é a Taça Mato Grosso. Nós somos a segunda melhor equipe hoje de Mato Grosso, Alto Garça, cidade pequena. E nesse campeonato só vai os melhores dos melhores de Mato Grosso, entendeu? E nós tivemos uma base muito forte aqui, nós fomos para essa competição. Nós fomos com 10 atletas de Alto Garça, 10 daqui da cidade nossa. Levamos 3 de Pedra Preta, levamos 1 de Rondonópolis, 1 de Taquari e 1 de Sapezal. Esse Sapezal foi o destaque da competição, o artilheiro, ele foi tudo lá. Então, fala assim, a gente tem que sempre estar forte, sempre manter a nossa base de Alto Garça, manter a base nossa e estar participando dessas competições. Não sei se é conhecimento de todos aí, participamos também em Sorriso da Taça Mato Grosso Sub-20, fomos terceiro lugar. Só que lá nós fomos com a parceria com Rondonópolis, entendeu? Foi atletas nossos, atletas de Rondonópolis. Fomos terceiro lugar do estado. Hoje, Alto Garça está no cenário mato-grossense. Onde a gente chega, o pessoal respeita o Alto Garça, tem o respeito pela nossa equipe, pelos nossos professores, por todos nós. Então, só tenho que agradecer a Deus, uma viagem longa, 1.100 quilômetros. Agradeço muito mesmo ao prefeito, ao Claudinei, à vice Angelita. A Angelita foi uma das maiores parceiras nossas para essa competição, junto com o Claudinei. A gente tinha alguma dificuldade, ligava para ela, na hora estava pronto para ajudar nós. E agradeço também aqui o motorista, que é o Weber, né, que foi com nós, e a Secretaria de Obras, que deu todo o apoio para nós ir, que é o secretário Jonas. Então, assim, só agradecer a todos, a Selma lá da Finança, que ajudou nós em muitas coisas. Essa gestão inteira está conosco nessa participação aí. E essa semana, quinta-feira, está saindo de novo para outra Taça Mato Grosso, que é o professor Wesley, que está aí, sub-13. Bom, o resultado desse trabalho árduo da Secretaria de Esporte, investindo literalmente nessas áreas esportivas no nosso município, até porque, né, Xalita, a gente sabe que o esporte salva vidas. Sim, claro, salva vidas, as crianças precisam disso aí. Tivemos o esporte ter parado aí 1 ano e meio, na parte de competição, mas a parte burocrática nunca paramos, sempre correndo atrás das coisas e estamos aí de novo aí, entendeu? Estamos trabalhando, vamos ter agora um final de ano aí repleto de atração para a comunidade, vamos ter um campeonato que inicia sexta-feira agora, Judas, que é da organização. A nossa equipe hoje é uma equipe muito boa, né? Temos hoje aqui a Sônia, temos a Nair na parte burocrática, temos hoje o Éder, o Itinha, temos o Judazo, que é parceiro nosso também, estamos aí para trabalhar. A população pode esperar aí, então, esses eventos, como você mesmo disse aí, para o final de ano, então já pode ficar de olho nos calendários aí da Secretaria de Esporte. Sim, sim, vamos ter 4 shows, né? Vamos ter show com a banda da Polícia Militar, vamos ter show com Regis Danese, vamos ter show com Cleito Camargo, vamos ter show com Dailara e vamos ter um dos maiores eventos do Mato Grosso a ser feito em Alto Garças, que é o ciclismo, com a premiação hoje aí de R$15.200. E vamos ter também a corrida de pedestre, que vai ser no sábado à tarde aí. Primeiramente, né, agradecer todos os atletas aí que somaram com a gente, que não é fácil hoje em dia você montar uma categoria aí de base mesmo, para ir buscar um título, igual a gente foi bem focado, trabalhamos muito para isso. E nossa gestão também, né, que ajudou bastante aí, nosso prefeito, nossa vice, o nosso professor, que é o treinador, é o carro-chefe aí, o Itinha, vai falar um pouco aí para vocês do treinamento, passo a passo, né, que deu certo, né, Itinha? Deu certo, graças a Deus. Primeiramente também só agradecer, né, a parceria, a Secretaria de Esporte, prefeito, a vice, todo mundo que fez parte disso para a gente poder estar lá, só gratidão. Aos pais que confiam na gente para poder sair com seus filhos numa distância dessa
ir com segurança e voltar com segurança. Sim, só agradecer mesmo. No mais é continuar o trabalho, que é um trabalho de um longo passo também, né? Não é da dia para a noite, e vamos manter isso aí futuramente também. E os atletas? Os atletas voltaram aí com todo o fogo de trazer essa vitória para o nosso município, né, professor? Isso, os meninos voltaram muito entusiasmados. A gente já tinha feito uma boa competição no campeonato de seleções estudantis, né? Que a gente foi, os meninos são seleções estudantis da escola aqui, do município. Fomos lá, fizemos um bom trabalho. Não saímos com o título, mas ficou aquele gosto de um dever cumprido também. Aí, com isso, a gente pegou o embalo, foi para a Taça Mato Grosso, e vamos continuar nesse embalo aí, com os meninos tão focados, felizes, alegres com o trabalho. Mas é isso aí mesmo. Agora é só esperar as próximas vitórias, né, professor Éder? E vai vir. Pode ter certeza que vai vir vitória aí para o nosso município. A galera está tudo focada aí. Professor Amil, tenho certeza que esse ano que vem vai ser só vitória. E lembrando também que o ano que vem a gente está querendo ampliar mais, né, o nosso esporte, cada dia mais. Vamos ver se a gente consegue trazer a natação aqui para a nossa cidade, competição. O nosso secretário de esporte já autorizou, já falou que pode trazer. Então, o ano que vem, galera, espero que a natação vai estar na nossa cidade, viu? Por mais, muito obrigado.